vocês, certo? E agora, o último ritmo pernambucano que nós vamos apresentar é o maracatu. É um ritmo que, infelizmente, devido ao tempo, não dá para contar bem a história do maracatu. Na próxima, a gente um tempo maior, temos outras apresentações também, né? Aí vamos falar um pouco do maracatu. Mas é um ritmo que veio da África, né? É um ritmo que tem a sua origem, uma boa base fundamental da nossa cultura pernambucana, mas é um ritmo que veio de fora, que nós, que pernambucano, digamos assim, que aprimoramos o ritmo. Então, com vocês agora, eu queria para entrar na sua aula, nós vamos fazer o maracatu, encerrando assim a parte de ritmo, certo?